Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E galera, hoje estamos de pulverização de novo. Sei lá o Evolute lá atrás, porque não vamos pulverizar o cafezal aí. Pulverização para cochonilha. Mas antes de maiores informações, deixa o seu like, verifica se está inscrito, se não está inscrito, se inscreve aí no canal, ativa o sininho das notificações, beleza? Bora pro vídeo! Estamos aí pessoal na atividade, pulverizando aí, como eu disse, para a cochonilha. Estamos tacando aí 1.500 litros de calda por hectare. É bastante calda, eu sei. É a primeira vez também que eu uso tanta calda por hectare. É, sempre eu pulverizava com chonilha que fazia 1.000 litros de calda por hectare. Dessa vez estamos testando um pouco de calda a mais. É, o produto é o Boveril. É um produto biológico. Então comecei um pouco mais cedo, agora na verdade é para mim começar mais cedo ainda. Começar 3 horas, mas como imprevistos acontecem, então eu comecei agora é 4h30. E vamos aí até meia-noite, no máximo até meia-noite, porque esse produto ele tem que ter um tempo, né? Porque é um produto biológico. Então daí eu aplico ele, daí de 4 a 10 horas esse produto. Vai os ovinhos, vai eclodir, né? E aí vai predar lá a cochonilha. Tanto a cochonilha, como o bicho mineiro, quanto o ácaro. Esse produto, ele é bom demais, porque ele pega muita coisa. Lagartinha. Então, é show de bola. Então, eu tenho que pulverizar só até meia-noite. Porque de meia-noite pra frente é o tempo que ele vai eclodir. E ele não pode também eclodir com sol muito quente, com a umidade baixa, né? Então tem que estar fresco, a umidade está alta, então a gente tem que ir até um certo horário. Pulverizando cruzado, ó, pulverização cruzada no café, tá vendo? Quem acompanha os vídeos aí já viu falando que eu também faço pulverização cruzada no café, não é só no mamão. E vamos aí, vou explicar essa pulverização cruzada no café, beleza? Bora lá! Vou explicar para vocês como é que tá funcionando nossa pulverização aqui no café. É a pulverização cruzada que eu falei. Aqui é a lavoura de café. Final da roça, primeira carreira, segunda carreira, primeiro beco, segundo beco. Eu vou entrar no segundo beco, certo? Vou descer para lá, no segundo beco. Entrei aqui no segundo beco aqui e desço. Manobro lá na frente, manobro e volto no primeiro beco, certo? Aqui eu curvo direto, pulo o segundo beco, que já foi feito, que eu desci ele. Pulo o terceiro beco, que não tá feito. E entro no quarto beco, certo? Vou entrar no quarto beco, lá embaixo... Eu vou manobrar e vou voltar no beco de trás. Aqui. Entendeu? Vai dar cruzamento de carreira. Por quê? Conta comigo. Eu desci no segundo beco. Subi no primeiro beco. Então eu vim com o trator, pulei esse beco que já está feito. Pulei esse beco que não está feito. E vou entrar nesse beco aqui descendo. Certo? Lá eu manobro e subo nesse beco. Repara que esse beco aqui eu desci. E o primeiro lá eu subi. Esse eu subi e o de lá eu desci. Então tá dando cruzamento de carreira. Não tá dando, porque eu não posso descer nessa carreira e também descer nessa carreira. Porque aí eu dou sequência. Não cruza. Eu tenho que fazer o produto ir pra lá e pra cá. Certo? Dessa maneira, eu só manobro em uma ponta de carreira. Que no caso é do lado de lá que eu tô manobrando. Lá na ponta lá. Mas também, eu posso fazer da seguinte maneira. Eu posso descer na primeira carreira lá.
para baixo. Manobrar e subir na segunda carreira. Manobro aqui e desço na terceira carreira. Manobro lá embaixo e subo na quarta carreira. E assim sucessivamente. Repare que assim também dá cruzamento de carreira. Só que assim eu tenho mais manobras nas pontas, nos arrastões. E então eu atraso mais. E fica uma pulverização mais enjoada também para fazer. Você tem que estar manobrando toda hora. Entendeu? Então por isso que eu utilizo muito essa pulverização que eu estou fazendo agora. Que eu só manobro em um lado do arrastão. Beleza? Lembrando, pessoal, que pulverização para cochonilha da Roseta, 4 km/h, viu? Eu sempre ando mais devagar. O sol aí tá atrapalhando um pouco aí. Eu ando um pouco mais devagar quando eu tô fazendo a cochonilha da Roseta. Beleza? Então é muito interessante se vocês conseguirem andar mais devagar quando vocês estiverem também fazendo pulverização para cochonilha da Roseta. Beleza? O sol tá empatando um pouco aí. Mas dá para ver lá atrás, ó. Seabos 2000, velho. Pulveriza filé demais. Muito top. Rapaz, galera, se eu falar pra vocês que eu já dei, foi essa sono. Já dei. Taquei 1000 litros da turbina ali agora e já tô com sono. Você tá doido? A ontem mesmo que eu fiz uma pulverização, parei, era 3:30 da manhã. Você tá doido? O cara cansa. Mas vai dar certo, tem que fechar hoje, né, filho? Bora, é nóis. Ver como é que tá ficando nossa pulverização. Ponta da rama tá bem molhada, claro, a ponta da rama que mais molha. E a gente vai andando para dentro do pé e vai vendo que tá bem molhado as folhas. Aí no vídeo não vai dar para você ver por causa do flash, mas os grãozinhos tá tudo molhadinho. Vou desligar o flash aqui pra me ver se dá pra mostrar. Não. Não fica bom. Dá uma olhadinha. Show de bola. É isso que nós quer. É, galera. Acabou aí a turbina. Nossa quarta turbina da noite. Já são 11:30. Sono falou agora, deu bom.
como já é 11h30 também, eu só posso ir até a meia-noite, vou parar por hoje, tá entendendo? Amanhã de noite eu continuo, né? Amanhã de noite eu faço o resto da rota, já fiz mais da metade, a T4 dormindo agora, amanhã mais 3 tortugas termina. Mas eu vou ficar por aqui, vou encerrar esse vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado. Você aí que não curtiu ainda, solta o dedo aí no like aí, curte aí. Verifica o sininho, verifica se está inscrito. Beleza? Então valeu, galera. Obrigado.